mal você também, mano. Você é louco, meu, você não tem medo? Perdeu uma porra dessa, hein? Ô, louco! Vai ali na piscina. Ah, vou comprar uma porra dessa pra mim, cara. Ah, vou. Oi. É forte, né, Tadeu? Vou comprar, porra. Vou deixar, vou pegar as coisinhas. Ele já comprei. Rápido, velho. Ó, vai ali na piscina ali, ó. Nossa. Cara, vou comprar uma porra dessa pra mim. Isso é gasolina. É, vou comprar igualzinho. Vou treinar no Caralho, velho. ele escorre que é o cão também esse bagulho. Olha como sobe alto, rápido. Parece de verdade, por causa do barulho. Todas as provas o ano inteiro você tem um desses. O cara estuda. Sai daqui agora. Vai estudar.